tudo bem? Bem-vindo ao canal Como Superar Mães Narcisistas. Meu nome é Virginia Coser, eu sou sobrevivente, especialista na superação do narcisismo materno, autora do treinamento Como Superar Mães Narcisistas.com. Sou terapeuta Ayurveda e psicanalista em formação, e aqui você vai encontrar conteúdos para filhos e filhas de mães narcisistas. Eu vou falar sobre 8 formas pelas quais as mães narcisistas abusam dos filhos, ou 8 formas que a mãe narcisista pode ter abusado de você. Se você tem dúvidas se a sua mãe é narcisista ou não, esse vídeo vai te auxiliar. Muita gente chega nova no canal e talvez os vídeos antigos estão tão lá para trás que não conseguem acessar. Então, vira e mexe, eu trago e volto nos pontos sobre a mãe narcisista, porque tem pessoas que realmente estão em busca dessas informações. Mas antes, eu quero pedir para você curtir esse vídeo, assim você ajuda o canal a crescer, e me seguir lá no Instagram, virginia.coser, e tem meu canal do Telegram, Flores de Loto, o link vai ficar aqui na descrição para você. Então, 8 formas que a mãe narcisista abusou de você. Primeiro, eu quero falar sobre a mãe narcisista envergonhar os filhos. É muito comum e é uma forma de abuso. A mãe narcisista magoar os filhos envergonhando. Como? Fazendo comparação na frente dos outros, né? Fazendo bullying, mostrando para as pessoas que estão perto os defeitos, né? De repente, você acha que tem um defeito físico, ou que você... Não é um defeito, né? A gente não pode nem falar que é defeito. Vamos supor. Ah, você se acha muito narigudo. A mãe narcisista sabe disso. Então, ela vai fazer o quê? Brincadeiras depreciativas, bullying, e às vezes ela vai te chamar de narigudo ou orelhudo na frente de outras pessoas, ou vai te chamar de cabeça de vento, porque talvez você é mais lerdo, porque você foi traumatizado, ou ela, se você tira uma nota baixa na escola, ela fala que você tirou na frente de outras pessoas também para te envergonhar, te humilhar. Se o seu namorado terminou com você, ela pega o telefone, já fala para a vizinha aí: o namorado da Catherine terminou com ela e ele deu um chute na bunda dela. Esse tipo de coisa, esse tipo de fofoca. Fofoca, né? Nenhuma fofoca é positiva, mas da mãe narcisista é muito, muito, muito negativa mesmo. E é uma forma também de fofocar envergonhando os filhos, fazendo os filhos passarem vergonha. Eu lembro quando eu era criança, eu dancei na escola, eu tinha em torno de 7 anos, 8 anos, e eu dancei a música da Daniela Mercury, né? Com a sainha, tipo, saia, tava muito na época de moda de lambada, uma roupinha estilo lambada, pra dançar uma música da Daniela Mercury. E ali, a parte de cima do meu top, né? A parte de cima da minha roupa, que era um top, e era um top tipo de roupa florida, ele caiu. E eu paguei um micão, né? Imagina, uma criança, né? Quando eu olhei pro pessoal que tava assistindo, que eu olhei, a minha mãe, ela tava rindo de mim, ela tava gargalhando de mim. Uma mãe iria ficar preocupada porque eu fiz uma reação de pânico, né? Quando caiu. O que que eu fiz? Suspendi e continuei dançando, né? Não fugi da raia, fingi de egípcia e continuei. Então elas fazem isso. Principalmente as mães narcisistas que têm um pé na psicopatia. Além de fazer você se envergonhar, fazem bullying e cometem atitudes extremamente sádicas, perversas, cruéis. Você vê que elas têm prazer em envergonhar os seus filhos. Se torna um prazer, um sadismo. Aí já tem um pouco de psicopatia, senão essa mãe é psicopata e não narcisista, porque todo psicopata é narcisista, mas nem todo narcisista é psicopata. Então, a mãe narcisista, ela procura formas de envergonhar os seus filhos. Segundo, falta de limites, né? Essa mãe, ela pode ser engolfadora, que é aquela que faz uma simbiose com o filho, ou ela pode ser o tipo de mãe que para ela não há limites. Se você tá no banheiro, ela vai querer entrar no banheiro. Ela não se importa que você tá no banheiro. Ou ela pergunta o que que você tá fazendo no banheiro. Ela lê sua agenda, ela mexe no seu celular, ela pergunta coisas pessoais das suas relações sexuais com seu namorado. Ela liga para os seus amigos para perguntar coisas sobre você. Ela não tem limites. Liga de 5 em 5 minutos, controlando você e sempre fazendo questão
de demonstrar que é ela quem comanda a sua vida. Zero limites, né? Narcisistas não têm limites, não têm. Em relação a relacionamentos, não tem. Eles vão lá, se intrometem onde não deve, e essa falta de limite faz você se sentir mais refém ainda da sua mãe narcisista. Porque é como se ela tivesse o direito, você é criado desde criança com um senso de direito corrompido, como se sua mãe pudesse realmente invadir a sua vida e fazer o que quisesse com você. Tem mãe narcisista que não põe porta no quarto, que é para invadir a intimidade, tem mãe narcisista que fuça o lixo da filha, tudo por falta de limites. Não existe limite no vocabulário da mãe narcisista. Ela também não dá suporte emocional e não valida o filho. Isso também é uma forma de abuso emocional, né? Então ela não vai amparar esse filho, não vai auxiliar quando ele está passando por dificuldades, quando ele está triste. Quando essa filha tá para menstruar, ela não ensina. Claro, não é uma regra, tá? Tem mães narcisistas, principalmente as que são ocultas, elas podem dar algum suporte emocional. Podem, de vez em quando, validar. Mas sempre tem um esforço intermitente ali. Uma hora ela valida, outra hora ela faz mal. Uma hora ela valida, uma hora ela faz mal. Então, o filho, ele sofre abuso de desamparo. Porque esse filho não terá suporte emocional e nem validação. A mãe não acredita nele. Se esse filho chega, olha, o homem mexeu comigo, ó, o homem lá pegou em tal parte minha. A mãe narcisista finge que não acredita. Então ela não valida. Se esse filho brigou na escola e a culpa não foi dele, ah, ele apanhou e ele foi se defender. Na hora dela ser chamada na escola, ela não valida esse filho, ela não acredita nesse filho, ela não ouve esse filho, ela sequer olha direito nos olhos desse filho, que dirá validar, que dirá acreditar, e também ela não dá amparo emocional, abraço, beijo, contato físico, incentivo a auxiliar no dever de casa, por exemplo, ensinar coisas para o filho e dar esse amparo emocional. Elas também não fazem isso. Padrões impossíveis de serem atingidos. A mãe narcisista cobra os filhos para que eles sejam perfeitos. E quanto mais o filho faz, quanto mais esse filho tenta melhorar, mais o termômetro dela de pedido para aumentar esse perfeccionismo é maior. Então é impossível conseguir agradar a mãe narcisista, é impossível chegar no padrão dela. E é uma forma de abuso, porque você se torna perfeccionista. Você quer porque quer o amor da sua mãe. Você é capaz de fazer qualquer coisa. E acaba. Com dilemas internos de algo que é impossível de se alcançar. Isso também é uma forma de abuso. Controle, controlar os filhos a todo custo, né? Ligar de 5 em 5 minutos. Tem filhos que já são adultos e a mãe liga meia-noite, meia-noite 10, meia-noite 20, dizendo vai para casa, né? Claro, não em tempos de coronavírus, né? Estamos aí em 2021. Mas de todas as formas de controle que você imaginar, a mãe narcisista controla, não permite que saia. Muitas vezes essas mães castram os filhos. Não são todas, a minha, por exemplo, não me castrava e deixava Deus dará também, que também é uma forma de abuso. A negligência também é uma forma de abuso. Deixar o filho fazer o que quer da vida, mesmo ele sendo pré-adolescente ou adolescente, também não é por aí, né? Então, elas tentam controlar de todas as formas esses filhos. Elas também não demonstram que não aceitam os filhos e fazem os filhos se sentirem não aceitos, né? Demonstram isso às vezes fazendo uma diferença entre um filho e outro, dizendo e demonstrando que o filho de ouro ele é melhor do que o filho bode expiatório. Então ela recebe e o amor do filho filho dourado, ela dá um parece amor, mas não é, finge que dá amor. Aceita o filho dourado, mas demonstra o bode expiatório totalmente a rejeição dela. Então, rejeitar o filho e não aceitá-lo também é uma forma de abuso. Você não pode rejeitar um filho e o outro aceitar, né? Uma mãe normal iria aceitar ambos os filhos e jamais rejeitar. A mãe narcisista não, ela pode rejeitar todos ou algum desses filhos, ou alguns desses filhos. Então, uma forma de abuso é a não aceitação desse filho. Muitas mães narcisistas também
elas vivem de aparências e querem que você viva de aparência também. Então, a aparência de família perfeita precisa ocorrer. Você pode estar super mal, se você vai sair, você tem que lavar a cara, vai lá, lava essa cara sua, que você chora demais, veste uma roupa, engole o choro que a gente tem que sair. Então, você tem que manter a vida de fachada. Porque ela não quer que ninguém descubra que a vida familiar não é uma família, né, normal, que é uma família totalmente disfuncional. Então você é forçado a viver de aparências. E às vezes tem aquela criança toda arrumadinha, bonitinha, parece que é bem cuidada porque tá com o cabelo penteadinho, quando na verdade é um lar super disfuncional. Então é isso que a mãe narcisista também faz. E é uma forma também de abuso. Fazer esse filho viver de aparências, né? E tem algumas que são obcecadas por aparência física. E aí cobram das filhas, eu tenho alunas que passaram por isso, dietas malucas. A mãe narcisista é obesa, a filha é criança ainda. Eu tenho uma aluna que ela tinha 9, 8 anos e a mãe não deixava ela tomar leite com Toddy, porque na cabeça da mãe o Toddy iria fazer ela engordar. Então ela sofreu várias carências nutricionais porque a mãe estipulou um padrão de beleza para ela, dela ser muito magra. Isso gerou o quê no futuro? Compulsão alimentar. Ela, por exemplo, não consegue ficar sem leite com Toddy, porque ela amava leite com Toddy quando era criança, não podia tomar. E hoje ela acaba tomando demais, né? De manhã, de tarde, de noite. Nem todo mundo se dá bem com leite, né? Então é uma das batalhas dela. É se livrar do leite. Então, olha como isso tudo vai afetando esse filho ou essa filha. Olha que coisa bizarra isso, de botar um padrão de beleza. A minha, por exemplo, dizia que eu era muito magra, vivia fazendo bullying, brincadeiras, não na frente dos outros, é claro, de que eu era muito magra, ela e meu pai ficavam brincando de reco-reco nas minhas costelinhas, que eram muito magrinhas. Eu não era uma criança desnutrida. Mas era uma criança que vivia só de mamadeira, não comia comida. Eu só vivia de mamadeira até, sei lá, 5, 6 anos. Então eu era muito magra. E aí eles ficavam brincando, debochando, rindo, para fazer eu chorar de reco-reco. Ficavam na minha costela brincando de reco-reco, fazendo bullying, de quão eu era magra. E eu cresci me vendo no espelho como muito magra. E aí, quando eu entrei na puberdade, eu achava que eu precisava engordar, comecei a tomar medicação para engordar. Olha, bizarro. E hoje, quando eu olho as fotos, eu falo, meu Deus, eu nunca fui tão magra assim, né? Mas a minha cabeça foi o que foi inserido na minha cabeça, de que eu era magra demais. Então, também tem essa questão com a estética. Tem mãe narcisista também que abusa dessa forma, fazendo o filho achar que tem que engordar ou tem que emagrecer. Hostilidade também é uma forma de abusar dos filhos, né? Ser hostil, ser agressivo, ser perverso, ser cruel. Isso também são formas de estar aí abusando dos filhos. A fala ríspida, a fala agressiva, palavras agressivas, palavras que vão direto lá na alma desse filho, vão fazer esse filho sofrer, vão fazer esse filho se sentir mal, ter baixa autoestima, isso tudo faz parte dessa hostilidade. A criança vai para abraçar, ai, sai para lá, menino, tá calor. Ai, sai para lá. Não quero você aqui perto de mim, não, né? Uma das atitudes são essas, de hostilidade, de não receber aquele afago. Você vê os seus amiguinhos na infância, você via a mãe abraçando, beijando, não. Era só grito, era empurrão. Era bater, era gritar, porque elas gritam muito. E uma vida de hostilidade também é uma forma de abuso. Existem vários, mas hoje eu trouxe aqui 8 formas, né, que você, de repente, pode estar sofrendo como uma mãe narcisista para te ajudar a auxiliar. Mas tem o meu e-book, que é Mães Narcisistas Quando Sua Maior Inimiga é Sua Própria Mãe, que tem um teste, esse e-book. Para baixar, é só você clicar no link aqui. Baixe e faça esse teste. Leia todo o e-book, que com certeza vai te auxiliar. Lembrando que hoje é o último dia
para você comprar o treinamento Como Superar Mães Narcisistas e concorrer a um sorteio que vai acontecer depois de amanhã, dia 18 de março de 2021. Vou estar oferecendo para os alunos que efetuaram a compra do dia 11 de março até o dia 16 de março de 2021. Eu vou estar aí oferecendo um sorteio onde eu vou sortear uma consulta. E aí você vai poder escolher se você quer a terapia Ayurveda ou se você quer a mentoria, tá bom? Você vai ganhar um número, eu vou entrar em contato pelo seu e-mail e o sorteio será às 19 horas no dia 18 lá no Instagram. Me segue lá, virginia.cosa, já aproveita para me seguir que o sorteio vai ser lá. E eu vou enviar o seu número lá no seu e-mail. Tá? Então aproveita, clica aqui no primeiro link, que é o link do treinamento, e aproveite essa oportunidade de ganhar esse sorteio. E o mais importante, né? Ter a oportunidade de reconstruir todas as áreas da sua vida que passaram pelo abuso da mãe narcisista. Tem também a aula gratuita Empodere-se, corre lá para você assistir. O link também está aqui. Tem minhas páginas no Facebook, tem Telegram, vou deixar tudo aqui na descrição para você. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!